Este é o meu respirar. Este é o meu respirar. Teu Santo Espírito vivendo em mim. E este Deus criou os céus e a terra. É a primeira frase da Escritura Sagrada. E quando a gente continua no relato da criação no sexto dia, temos uma cena muito incomum. O próprio Deus, o Rei do Universo, na pessoa de Jesus Cristo, se ajoelha no barro. Ele suja suas mãos, finca suas mãos naquele barro, para deste barro criar um boneco que ele chamaria de Adão, o Terroso. Depois disso, ele soprou o seu fôlego de vida nas narinas de Adão. E o mesmo fôlego que ele soprou naquele dia é o fôlego que nos sustenta até o dia de hoje. Cheers.